Pronto, já tenho então o som, câmara e microfone e à partida do feedback que estou a receber está tudo bem com todas estas ferramentas. Portanto, vamos então dar início a este webinário. Mais uma vez, boa tarde, obrigado por estar aqui do nosso lado para mais um webinário. Este webinário irá ser sobre a introdução à análise técnica, explicar um pouco o que é, como identificar padrões no gráfico, como fazer análises gráficas no geral, dentro da área do setor dos mercados financeiros. Mas antes de tudo mais, vou então aproveitar para me apresentar para quem ainda não me conhece. O meu nome é então Daniel Cunha, eu sou gestor e analista de mercados financeiros na Teletrade. No entanto, considero-me um jovem empreendedor que me licenciei em gestão de empresas e iniciei o meu percurso na área dos mercados financeiros, há sensivelmente 4 anos, onde conheci na altura o mercado Forex, o mercado cambial, onde ganhei a minha paixão inicial nesta área dos mercados financeiros e mais tarde fui explorando todos os outros instrumentos financeiros, todos os outros ativos financeiros, desde ações, índices, criptomoedas também e também as commodities e algumas matérias-primas de igual forma. Atualmente sou então gestor analista de mercados financeiros na Teletrade. A Teletrade, fazendo uma pequena apresentação da corretora, para quem também não a conhece, é uma corretora com 25 anos de presença global e que tem escritórios de representação em vários pontos do globo, inclusivamente em Portugal. Portanto, sendo que aqui em Portugal estamos representados há sensivelmente 4 anos. A Teletrade tem vários níveis de serviços, vários instrumentos financeiros disponíveis para negociação. Portanto, fazemos várias formações, como esta que realizamos neste preciso momento, vários cursos teóricos, cursos práticos, webinários, masterclasses e vários instrumentos disponíveis para a negociação nos mercados financeiros de todos os nossos clientes, com o apoio, claro, de gestores e de analistas e profissionais na área para apoiar nas decisões de investimento na área dos mercados financeiros mais acertadas e com consciência, acima de tudo. Portanto, falando um pouco sobre um dos serviços da Teletrade, o serviço de educação. A Teletrade tanto faz educação no escritório, antes da situação do Covid-19, eram realizados cursos teóricos e também cursos práticos no escritório da Teletrade, em Lisboa, na Avenida Marquês de Tomar. Convido-vos a visitar se tiverem interesse, basta entrar em contato com um dos gestores e também fazemos, após esta situação da crise da pandemia, começámos então também a desenvolver várias formações no online, no digital, portanto, começámos a abranger mais essa área digital. Através destes webinários, desenvolvemos todas as quartas-feiras às 18 horas. A nível de mais serviços da Teletrade, portanto, a Teletrade disponibiliza também um serviço de copy trading. Para quem já sabe, quem já explorou um pouco o mercado financeiro, sabe bem o que é este serviço. Para quem não sabe, e resumindo muito sucintamente, é um serviço que disponibiliza vários investidores profissionais para que os nossos clientes que não tenham tanta aptidão, tantos conhecimentos, tanta experiência ou tanto tempo livre para poderem se dedicar a 100% aos mercados financeiros, que possam mesmo assim rentabilizar algum do capital que tenham parado, algum capital que queiram investir e rentabilizar nos mercados, através, lá está, dos nossos investidores profissionais, que já agora aconselho a visitar no nosso site, em teletrade.pt. Portanto, se visitarem o nosso site, estarão lá discriminados a lista dos nossos investidores profissionais e poderão optar por via dos vossos investimentos aqui na área dos mercados financeiros. Este é o top 3, que está agora do nosso rating dos investidores profissionais. Nós dominamos de master traders, porque são traders mesmo profissionais que se dedicam o tempo inteiro a investir nos mercados financeiros. Portanto, temos em primeiro lugar os Scam, uma rentabilidade total durante todo o tempo, desde que está a negociar connosco, já rentabilizou cerca de 1.152%, Flower Man em segundo lugar com 622% e NEF com 554% de rentabilidade durante um período de tempo de sensivelmente 2, 3 anos. A lista é bastante extensa. Tem uma vista de olhos no link aqui acima ou através do site da Teletrade, que passo a citar é então teletrade.pt. Quero dar também conhecimento para quem não acompanha a Teletrade e me está a conhecer agora, que
que normalmente todas as quintas-feiras realizamos masterclasses exclusivas para clientes de acompanhamento ao mercado. Ou seja, todas as quintas, inclusivamente amanhã, dia 8, das 6 às 7, temos então os nossos economistas, aliás, o nosso economista sénior, neste caso Frederico Aragão Moraes, a fazer um webinar, uma masterclass, neste caso, de análise ao mercado, de acompanhamento ao mercado, respectiva análise técnica e respectiva análise fundamental. Quero também deixar um alerta, já agora, que é novidade, que a partir deste mês, a Teletrade também realiza todos os dias, às 9h30, uma abertura do mercado da sessão americana e durante. Americana não, europeia, às 9h30, e à tarde, às 14h30, portanto, também um webinar em direto no Facebook de acompanhamento à abertura da sessão então, americana, às 14h30, horas de Lisboa. Mas, por bem, vamos então deixar de fazer a apresentação da Teletrade para não ocupar muito mais do nosso tempo aqui com o assunto principal, que é então a análise técnica dos mercados financeiros. E então, o que é a análise técnica? Portanto, segundo John Murphy, a análise técnica é, segundo a referência de John Murphy, o estudo dos movimentos do mercado, principalmente pelo uso de gráficos, com o propósito de tentar prever futuras tendências e oscilações no preço. Ok? Sendo que na análise técnica dos mercados financeiros foram considerados que existem três postulados principais. Ok? Um primeiro postulado que nos diz que o preço engloba tudo, um segundo postulado que nos afirma que o movimento dos preços tem um caráter, ou seja, tem uma natureza e está sujeito a tendências, e um terceiro postulado que nos refere então à evidência que a história se repete sempre. Eu vou falar um pouco e explorar um pouco cada um destes postulados para enquadrar um pouco o que quer dizer com cada uma destas frases. Iniciando então no primeiro postulado, que nos diz então que o preço engloba tudo, o que é que isto quer então dizer? Isto quer dizer que qualquer que seja o fator que possa influenciar o preço, seja relacionado com fatores económicos, relacionado com fatores sociais, políticos ou até mesmo psicológicos, já foi levado em consideração no preço e está incluído no mesmo. Fatores como a oferta, fatores como a procura, posições dos bancos centrais e até mesmo catástrofes naturais, como a situação da pandemia de Covid-19 que nós vivemos então atualmente. Okay? Em relação ao segundo postulado, este indica-nos então que o movimento dos preços tem um caráter, tem uma natureza e está sujeito a tendências. Neste postulado, existe uma regra ou um conceito unânime à grande maioria dos analistas técnicos, que basicamente nos diz que uma tendência que está a ocorrer tem mais probabilidade de continuar do que propriamente de reverter. Ok? Sendo que dentro deste postulado conseguimos identificar os analistas técnicos e analistas de mercados financeiros globalmente, conseguem identificar três tipos de tendência. Temos a tendência ascendente, ou de alta, ou denominada também de bullish, a tendência descendente ou de baixa, mas também denominada de bearish, e temos uma tendência horizontal, ou bearish, ou também denominada nos mercados financeiros como lateralização. Okay? Explicando cada uma destas tendências, portanto, iniciando pela tendência de alta, esta tendência é então caracterizada por uma evolução ascendente do preço, ou seja, o preço está com uma tendência de valorizar ao longo do tempo e é caracterizada também por ter mínimos cada vez mais altos. E esta é a parte mais importante para conseguirmos compreender e interpretar o gráfico. Portanto, uma tendência ascendente identifica-se por ter mínimos cada vez mais altos. Por outro lado, na tendência de baixo, a tendência de bearish, que em português significa a tendência dos ursos, esta caracteriza-se por ter uma evolução ascendente, descendente, aliás, e é comumente denominada pelos traders de tendência dos ursos, ok? E por fim temos a tendência horizontal, a lateralização, em que o preço não tem uma evolução nem ascendente nem descendente e que é comumente denominada pelos traders de consolidação do preço, ok? Queria deixar uma pequena nota, de curiosidade apenas, sobre estas tendências, vocês devem estar a questionar. Porque é que realmente são denominadas de bullish
de touros e tendências bearish, quer dizer, tendências de juros. Porque se nós analisarmos a forma como um touro tende a atacar, ou seja, com os chifres de baixo para cima, isso vai refletir o que é uma tendência de alta, ou seja, uma tendência que vem de baixo para cima. Por outro lado, uma tendência de bearish, que é a tendência de juros, se nós analisarmos a forma de atacar um urso, por norma é com as garras de cima para baixo, isto vai caracterizar naturalmente o que é uma tendência de baixo, que vem de preço mais alto para um preço mais baixo, ok? E por fim, então, temos o terceiro postulado, que nos afirma que a história se repete sempre. Portanto, como é que eu vou explicar isto? É simples. Como a maioria dos agentes de mercado são pessoas, são humanos, e os que não são, são robôs, mas que foram também eles programados por humanos, então seria sensato associar o comportamento do mercado ao comportamento do ser humano, na medida em que foi a decisão de uma pessoa de comprar ou vender um certo ativo, que acabou por provocar volatilidade no mercado e fez oscilar o preço de um ativo financeiro em concreto. Portanto, sendo assim, muitos dos conceitos utilizados na análise técnica estão diretamente relacionados com o estudo da psicologia humana, uma vez que os padrões gráficos acabam por refletir a situação psicológica que se vive no mercado. Portanto, se nós aceitarmos este raciocínio, podemos então concluir que as regras e padrões que aconteceram no passado poderão vir a refletir-se e a acontecer também no presente e no futuro, e é assim que os traders seguiam por análise técnica, tentam prever a possível flutuação do preço para o futuro, tentam adivinhar, por assim dizer, qual será a tendência que o mercado irá ter no futuro com base no todo o histórico que aconteceu no passado, ok? Portanto, começando pelo início, eu considerei interessante iniciar, para quem ainda não tem muita experiência, eu peço paciência, não é? Para quem já tem mais alguma experiência, que dê o benefício da dúvida, porque este webinar é realmente dedicado a pessoas que ainda não tenham muita experiência nos mercados financeiros, para perceberem tudo desde o início e não apanharem a corrente já à frente e depois começarem a se questionar. Então, mas o que é que quer dizer uma vela? O que é uma vela? O que é uma tendência bearish? O que é um bullish? Portanto, iniciar do início, sendo que haverá outros webinários nas próximas quartas-feiras sobre outras temáticas mais avançadas e outras mais não tão avançadas. Portanto, basta acompanhar o nosso Facebook, já agora faço aqui um parênteses, para estarem a par de todos os eventos que a Teletrader realiza e que poderão ser do vosso interesse, está bem? Portanto, voltando aqui à parte dos tipos de gráficos, para nós começarmos então a identificar as tais tendências que eu vos falei, temos de olhar para os gráficos dos variados ativos financeiros, sendo que existem três tipos de gráficos que podemos usar nas nossas análises. Okay? Um primeiro gráfico é o gráfico linear, existe um segundo tipo que é o gráfico de barras e por fim o gráfico de velas japonesas, também denominado por gráfico de candlesticks. Okay? Que será esta identificação aqui, o gráfico de velas ou candlesticks. Iniciando pelo primeiro, portanto, o gráfico linear ou de linhas, este é representado por uma linha que acaba por unir o preço, os preços de fecho, ok? Apenas os preços de fecho. Muitos traders acabam por considerar os preços de fecho das sessões, dos preços mais importantes, no entanto, esta abordagem reduz consideravelmente a quantidade de informação que é disponibilizada pelo gráfico para a nossa análise. Sendo assim, existe um próximo gráfico, que é o gráfico de barras, que contém também informação, mas mais detalhada que o primeiro gráfico, o gráfico linear. Porquê? Porque nos diz o preço tanto de abertura como de fecho do mercado. E para além disso, também nos permite o máximo e o mínimo de preço a atingir naquele intervalo de tempo que estamos a analisar. Portanto, é um gráfico um pouco mais detalhado, com mais informação. Mas, por fim, existe um ainda mais detalhado, com mais informação e que é usado por muito mais traders, aliás, pela grande maioria dos traders, acaba por ser o gráfico de velas japonesas, que se representa então por retângulos, pequenos retângulos, que se diferenciam na cor e no seu preenchimento e que formam velas de alta ou velas de queda, ou candlesticks de alta e candlesticks de queda. Neste caso aqui, por norma é considerado o primeiro a cor preenchimento verde, é uma vela de alta,
Atenção que as cores podem ser alteradas nos gráficos, mas por norma a vela de alta é representada por uma cor verde e a vela de baixo é representada por uma cor vermelha. Portanto, conseguem ver aqui neste gráfico ao lado que as velas verdes representam o gráfico a subir e as vermelhas representam quando o preço está então descendendo. Portanto, vamos agora para uma parte que eu considero bastante interessante, porque eu utilizo muito nas minhas análises e que é também bastante importante. Eu vou só deixar uma nota já agora, é que no final poderão usar aqui o nosso chat para fazer algumas questões, ok? Portanto, algumas questões que vos surjam, ou diretamente relacionadas com o webinar em si, ou com os mercados financeiros em geral, podem aproveitar para questionar, que no final darei espaço de 10 a 15 minutos, ou mais, se for preciso, para responder a todas as vossas questões, está bem? Portanto, não hesitem, aproveitem a oportunidade para tirarem todas as vossas questões. No final irá haver um espaço dedicado a isso, está bem? Portanto, agora, focamos então na apresentação aqui na parte das zonas de suporte e resistência. Para quem não sabe o que são zonas de suporte e resistência, são zonas no gráfico onde o preço normalmente tem tendência a mudar de intensidade e também tem tendência a reverter a sua direção. Okay? É nestas zonas que o gráfico, por norma, tem tendência a reverter. Okay? Se estiver a subir, por norma, aquela zona tem tendência a descer e o contrário também se aplica. Tá bem? Portanto, existem dois tipos de zona: uma zona de suporte e uma zona de resistência. Okay? Onde estas zonas são identificadas por nós, traders, através de linhas, okay? Unindo os pontos onde o gráfico toca naquela zona. Tá bem? Portanto, uma linha de suporte acaba por unir os mínimos onde o gráfico tocou. Por outro lado, uma zona de resistência, ou seja, uma linha de resistência, vai unir os preços máximos que o gráfico tocou, como podem ver aqui neste exemplo. Okay? Neste exemplo, uma zona de suporte, vocês veem aqui estes mínimos, onde o gráfico toca e reverte sempre o seu sentido. Okay? Neste lado, à direita, a zona de resistência é identificada por uma linha que une os pontos máximos onde o gráfico toca e reverte o seu sentido. Okay? Vou só deixar aqui algum tempo para caso queiram tirar alguma fotografia ou tirar alguma nota, está bem? Ok. Portanto, e as tendências? Como é que se identificam então as tendências? Estão vocês a pensar, há bocadinho falei nas tendências de alta, nas tendências de baixa, nas horizontais. Como é que é possível então identificar estas tendências? Estas tendências identificam-se através de canais que nós desenhamos no gráfico. Podem ser canais ascendentes ou descendentes. Ok? Portanto, através de umas linhas, nós podemos formar linhas paralelas onde o preço irá oscilar, formando os tais canais. Canais esses podem ser, como já referi anteriormente, ascendentes, canais descendentes ou canais horizontais, como é o caso destes dois, ascendente, descendente e aqui à frente o canal horizontal. Okay? Portanto, explicando um pouco melhor cada um deles, no canal ascendente, este é formado então por uma tendência ascendente, naturalmente, onde as operações mais estratégicas e mais seguras serão efetuadas compras nos mínimos. Ok? Portanto, a estratégia aqui, quando identificamos uma tendência de alta, é tentar encontrar o mínimo e fazer uma compra na esperança que ele se mantenha dentro do canal. Por outro lado, na tendência descendente, as operações ideais aqui serão dadas como vendas nos máximos. Portanto, idealmente, sempre que o gráfico viesse cá acima, okay, respeitando esta nossa linha, nós deveríamos dar uma venda, também denominada um sell. Okay? Investir na desvalorização deste gráfico. Por outro lado, nas tendências horizontais, ou nas consolidações, nós tanto podemos dar vendas como compras, consoante todo o contexto macroeconómico e fundamental. Okay? Mas viemos apenas pela análise técnica, nós deveremos dar compras nos mínimos, okay? E vendas nos máximos, onde colocaremos o nosso take profit, já agora o take profit. É uma zona no gráfico onde nós determinamos qual é o preço máximo que nós estamos dispostos para refletir os nossos ganhos, para tirar os nossos ganhos, ok? E neste caso, numa compra, devemos pôr um take profit
antes da última resistência, ok? Ligeiramente antes, e numa venda colocar o take profit antes do último suporte, ligeiramente antes, correndo o risco de ele não tocar no suporte e nós nunca conseguimos ter o lucro na nossa conta, ok? Posso deixar aqui a imagem um bocadinho, se quiserem tirar alguma nota. Bom, mas antes de passar agora para este próximo webinar, para este próximo diapositivo, eu queria vos deixar uma nota final muito, que eu considero bastante importante, que é, antes de nós abrirmos qualquer operação, tanto uma tendência como uma zona de suporte e resistência, nós devemos sempre esperar por confirmações de que o preço realmente vai respeitar aquelas zonas, tanto as zonas de suporte, como as zonas de resistência ou as tendências, ok? E essas confirmações são dadas como? Perguntam vocês. São dadas através de catalisadores, ok? Que são basicamente padrões gráficos ou padrões de velas, ou até mesmo indicadores que são usados e que acaba por ser o que eu vou agora falar de seguida. Portanto, primeiro começando pelos padrões gráficos e depois pelos padrões de velas. Começando então pelos padrões gráficos. Irei abordar alguns, existem bastantes padrões identificados no gráfico, vou falar aqueles. Nós na Teletrade consideramos os mais relevantes e mais usados pelos traders e que são neste caso, por exemplo, o Double Top, o Double Bottom e de seguida o Head and Shoulder, ok? Começando então pelo Double Top. O Double Top caracteriza-se por ser um padrão em que o preço toca duas vezes consecutivas numa resistência, neste caso, sendo que no segundo toque, no segundo toque, que o preço acaba por reverter fortemente o seu sentido e a sua tendência, iniciando então possivelmente uma nova tendência neste ponto. Por exemplo, aqui no Double Top, nós vemos aqui, o preço vem de um preço mais baixo, sobe até a nossa resistência, reverte um bocado, vai outra vez realizar o segundo top, daí o nome de Double Top, e após tocar outra vez na nossa resistência que nós temos determinado, aí sim é que o gráfico começa a reverter a sua tendência, começa a iniciar então uma tendência de baixa muito forte, ou seja, começa a perder valor, neste caso, do ativo que estivermos a analisar, ok? Por outro lado, o Double Bottom acaba por ser um inverso, o Double Top, ou seja, aqui o preço toca duas vezes numa zona de suporte e é a segunda vez, ou segundo top, que então reverte fortemente o seu sentido, começando então, iniciando então uma tendência ascendente ou uma tendência de alta. Como tem aqui no exemplo prático, no Double Bottom, nós vemos que o preço vinha aqui de cima, faz umas velas de queda, toca no nosso suporte identificado, reverte o sentido, mas não muito, volta a ir outra vez tocar no nosso suporte identificado e a partir do segundo toque é que realmente começa uma tendência mais forte de alta, como podem ver, vem mesmo até cá acima. Portanto, é neste segundo toque que deverão ser dadas as operações. Portanto, neste caso, o double top, a operação ideal, será uma venda no topo, mas no segundo toque apenas, ok? Sendo que no double bottom, uma operação ideal a ser feita é uma compra no segundo toque aqui no nosso suporte, ok? O terceiro padrão gráfico que vos quero falar então é o Head and Shoulder, que basicamente é uma formação que faz parecer o corpo de uma pessoa, onde nós temos identificado assim muito geometricamente uma cabeça e dois ombros. Esta formação apresenta um primeiro pico no preço, formando então o nosso primeiro ombro, um segundo pico, ou seja, um segundo alto ou um segundo máximo, mas maior que o primeiro, e depois um segundo máximo, um terceiro máximo, forma o segundo ombro e que é a partir da primeira altura do primeiro. Ok? As operações ideais neste padrão gráfico deverão ser dadas após o segundo ombro, ou seja, devemos esperar um primeiro máximo, depois é identificado o segundo máximo que forma a cabeça, esperamos pelo terceiro máximo para confirmar este padrão, ou seja, para realmente perceber se é um head and shoulder ou não, após realizar o segundo braço, o segundo ombro, quero dizer, é que deverá então ser dada aqui uma venda, ok? Neste caso uma venda, também pode ser este padrão, mas ao contrário, neste caso uma venda
e esperar então que o preço realmente caia e reverta ao sentido de uma tendência descendente para nós ganharmos então a nossa operação, ok? Pois bem, também existem, como vos falei há pouco, padrões de velas japonesas que os traders usam bastante, sendo que irei referir os mais conhecidos, apenas mais dados para operações de reversão do preço. São eles: Bullish Engulfing, temos o Bearish Engulfing e também o Hammer, que em português quer dizer martelo. Começando pelo primeiro, o Bullish Engulfing, este é um padrão que se forma quando uma pequena vela de venda é precedida de uma vela grande, maior, de compra, ou seja, de subida, e cujo corpo da vela se sobrepõe na totalidade ao corpo da vela anterior. Como podem ver aqui neste primeiro exemplo, portanto, temos uma primeira vela de venda e de seguida é formada uma vela bem maior de compra e que sobrepõe na totalidade a primeira. Okay? Isto é um padrão de bullish engulfing e que poderá indicar que neste preciso momento o mercado esteja com mais força para subir do que para descer. Okay? Portanto, poderá iniciar uma tendência de alta, ou seja, uma tendência ascendente. Okay? No segundo caso, é a mesma coisa, mas ao contrário, portanto, é um padrão em que se verifica uma formação de uma vela de venda grande e que precede uma vela pequena de compra. Como podem ver, temos aqui uma vela de compra pequena, verde, e de seguida apresenta-se uma vela de venda muito maior e que preenche e ocupa na totalidade a primeira. Portanto, como à semelhança do outro, mas o oposto, após esta segunda vela, poderá ser dado início a uma tendência de baixo, uma tendência descendente, onde nós devemos começar a especular em vendas do instrumento financeiro que estivermos então a analisar. Okay? E por fim, temos então o hammer ou martelo, que poderá indicar tanto uma tendência ascendente como descendente, dependendo da forma do nosso martelo. Okay? Como é que é caracterizado o hammer? O hammer é caracterizado por ter, eu não sei se vocês conseguem ver o meu rato, se não conseguirem, tentem imaginar o que eu estou a explicar, com a ajuda aqui também da imagem. O martelo, neste caso de venda, que sugere que poderá ser efetuada ou especulada uma venda, é um martelo que apresenta um corpo, que é esta parte preenchida a vermelha, pequeno, em baixo, e tem um pavio muito comprido por cima, ou seja, um rastilho muito comprido por cima. Quanto maior o rastilho, melhor é este nosso padrão de hammer. Por outro lado, um hammer de compra, um hammer que sugere uma especulação de que o mercado poderá subir, apresenta um corpo em cima, curtinho, encostado ao máximo, e um pavio esticado para baixo. E quanto maior este pavio, volto a referir, melhor por norma é este padrão gráfico, porque sugere que realmente a força de venda, num caso, ou a força de compra, no outro, foi realmente muito forte. Okay? Portanto, o sugerido, num padrão destes aqui, de hammer vermelho, é especular na venda. Okay? Sempre nas nossas zonas de suporte ou resistência, ou nas nossas tendências. E o contrário se aplica ao nosso hammer de compra, que sugere uma especulação de que o mercado poderá iniciar uma tendência de alta após efetuar então este padrão de vela japonesa. Vou só deixar aqui algum tempo, vou pedir também para fazer aqui uma pequena pausa para também tirar as vossas questões e apontarem algumas questões que tenham. Bem, eu estava aqui a pensar numa coisa, para se calhar vos explicar melhor o que é que indica estas velas. Porque é que estas velas ficam assim com o tal pavio e com o corpo pequenino? Portanto, vamos pegar, por exemplo, no martelo de venda, ok? Neste primeiro aqui, vermelho. Neste caso, o mercado estava numa tendência de subir, ok? Estava numa tendência ascendente. Ou seja, quer dizer que os compradores estavam com mais força que os vendedores. Nunca esquecer que isto é sempre uma guerra entre os compradores e os vendedores. Se o mercado está a subir é porque está mais gente a comprar. Se o mercado está a descer é porque está mais gente a vender um certo ativo financeiro.
Ok? Mas o que é que sucede neste momento é que esta vela é formada? Se verificamos que o preço estendeu demasiado alto naquela zona, naquele momento, formando então um pavio da vela. Ou seja, o mercado estende em demasia, mas os vendedores ganharam força, empurraram o preço para baixo e ficou aquele rastio, aquele pavio, a indicar que houve ali uma força muito grande, neste caso dos vendedores, e que a partir dali os vendedores poderão ganhar mais força do que propriamente os compradores, sugerindo então que o mercado poderá iniciar uma tendência de baixa, ao contrário da tendência anterior, que era uma tendência de alta, ok? Espero que me tenha feito perceber minimamente com esta pequena explicação, mas realmente, efetivamente, é isto que acontece no mercado, portanto, é uma guerra sucessiva entre uma expectativa de que um ativo irá subir e valorizar bastante, ou a expectativa de que um certo ativo irá desvalorizar. E com isto os investidores fazem as suas operações, investindo numa certa, especulando numa certa subida e valorização de um certo ativo, seja uma ação, ou um forex, ou uma moeda, seja especulando numa queda de um certo ativo. O que nos interessa a nós, traders, a nós investidores, é tentar perceber qual é que é a expectativa dos investidores, quando é que a tendência deverá, qual é o sentido da tendência, neste caso, perceber se os bancos centrais estão inclinados para um lado ou perceber se estão inclinados para outro e tentar ir atrás da maré e nunca, volto a referir, tentar nunca ir contra os grandes players do mercado, ou seja, nunca ir contra a tendência principal, ok? Por norma, poderá não ser melhor, porque os grandes players têm muito mais força do que nós traders de retalho, que praticamente não fazemos grande volatilidade e grandes oscilações no mercado com as nossas pequenas operações, ok? Portanto, tentar sempre perceber qual é a tendência principal e tentar ir sempre na maré da tendência principal para nunca sermos, entre aspas, e desculpem a expressão, comidos pelos grandes tubarões dos mercados financeiros, está bem? Pronto, sendo que já nos estamos aqui a aproximar assim do limite do tempo que eu tinha estipulado para esta apresentação, eu também quero tirar algum tempo para vos mostrar o nosso site, explicar as nossas plataformas e também esclarecer todas as vossas questões, é importante e crucial esclarecer as vossas questões diretamente relacionadas com o webinar ou não, aproveitem para colocar qualquer questão que tenham a nível de investimento, a nível do que é que aconselho, o que é que quer dizer alguma coisa que não tenham percebido, aproveitem que eu terei sensivelmente 15 minutos a 20 minutos para responder a todas as vossas questões. Nesse sentido, vou só passar aqui para um indicador apenas. Eu vou depois tentar realizar o mais breve possível outro webinar a explicar o que é que são indicadores de análise técnica, portanto são algoritmos pré-definidos que analisam o mercado e nos dão uma indicação, possível indicação de compra ou venda, que nos ajudam a analisar o mercado, mas eu vou deixar essa parte dos indicadores para outro webinar. Eu sugiro que vocês acompanhem o nosso Facebook da Teletrade Portugal para estarem a par de todos os eventos e poderem se registrar assim que haja um evento do vosso agrado, ok? Mas eu no final vos mostro todas as nossas plataformas, o nosso site e a nossa plataforma do Facebook para que possam seguir e estar a acompanhar todos estes eventos e todas as divulgações económicas relacionadas com os mercados financeiros. Mas, portanto, eu vou explicar aqui este indicador, que é básico, que é o RSI, que quer dizer Relative Strength Index, ou Índice de Força Relativa, em português, e que é um indicador técnico usado pelos traders para avaliar condições de mercado em que um preço de determinado ativo se encontra ou em sobrecompra ou em sobrevenda. Ou seja, já foi comprado em demasia ou já foi vendido em demasia com base no historial passado, ok? Então, este indicador é exibido com um gráfico de linhas, como este conseguem ver aqui em baixo, a roxos, ok? Aqui em baixo destas velas conseguem ver um gráfico de linhas a roxos e que está compreendido entre valores de 0 a 100. Sendo que normalmente uma leitura abaixo do nível 30 poderá indicar uma condição de sobrevenda. E uma leitura acima do nível de 70 indica que o ativo está em sobrecompra. Em ambos os casos, o preço poderá estar a preparar-se nestes momentos, em 30 ou 70, para reverter
então a sua direção de mercado. E como é que podemos então usar este indicador? É bastante simples. Quando o nível da RSI descer abaixo do nível 30, nós devemos esperar que ele volte a passar o nível 30 para cima, aquela linha do nível 30 para cima, e então aí começar a especular numa possível compra, ok? Numa possível ascensão do mercado. Por outro lado, quando o preço passa ao nível de 70 para cima, nós devemos esperar que ele volte a passar os 70 para baixo e aí começar a especular numa venda, num sell do ativo que nós tivermos que então a analisar. Como podem ver aqui, assim, neste caso prático, se vocês analisarem aqui em baixo, portanto, conseguem ver aqui o nível 70 e o nível 30 aqui do lado, certo? Se vocês analisarem quando a linha passa ao nível 70, aqui o nosso gráfico realmente subiu bastante. E até faz um double top, se vocês bem se lembram dos padrões gráficos que falei há bocadinho. Ou seja, ele toca aqui uma vez, vai e toca aqui outra vez. E é nesta segunda vez, quando praticamente o nível da RSI passa dos 70 para baixo, o gráfico começa a cair imenso. Ok? Por consequência, ao cair imenso, também passa ao nível 30 para baixo. Ou seja, fica em sobrevenda. E após se repararem, após ele subir o nível de 70 para cima, mais ou menos aqui, ele inicia então uma tendência de alta. Portanto, se nós conseguimos, entrar numa compra neste momento em que ele reverte aqui do nível 30 para cima, conseguimos apanhar aqui uma exponencial muito grande de ganhos, claro, consoante também o capital de investimento inicial que nós temos na nossa conta. Portanto, é um indicador de análise técnica bastante simples, é bastante usado. Atenção, não se deve usar só análise técnica, nem só este indicador para as análises, porque o importante disto tudo é compreender, como já vos referi, qual é a expectativa do mercado. A expectativa é nos dada consoante o calendário económico, consoante as divulgações económicas, consoante o comportamento de cada economia, consoante a expectativa de como é que a economia se irá comportar daqui para a frente, como é que está o PIB, como é que está o nível de emprego e desemprego em uma certa economia. Neste caso, por exemplo, perceber como é que está a progredir, nesta situação atual, a pandemia do coronavírus, que influencia imensos mercados financeiros, perceber como é que estão as taxas de juros de cada economia, como é que se vão manter ou não, se vão alterar ou não, e tentar perceber um pouco de economia e enquadrar com a nossa análise técnica para termos o maior número de ferramentas e de probabilidades do nosso lado, porque nos interessa aqui nos mercados. Para termos uma análise mais sucinta e mais acertada, é tentar ter as probabilidades o máximo possível do nosso lado. Portanto, o interessante e o importante é conjugar toda esta informação, tanto fundamental como técnica, para podermos então especular, tanto numa compra como numa venda nos mercados financeiros, está bem? Portanto, nós fazemos outros webinários, iremos realizar um outro, entretanto, sobre também análise fundamental, para perceberem um pouco como é que nós devemos olhar para o calendário económico, para as notícias que saem diariamente, e tentar interpretar essas mesmas notícias para podermos especular alguma compra ou alguma venda no certo ativo financeiro, está bem? Eu aproveito, já que estou a falar nisto, para vos então passar aqui para a parte em que vos mostro as nossas plataformas, okay? Por exemplo, do Facebook. Se vocês procurarem no Facebook, por Teletrade Portugal, conseguem então encontrar aqui a nossa página inicial, claramente, e se vierem aqui aos eventos, conseguem estar a par de todos os webinários que nós vamos realizar. Temos o webinário 2, que é este que eu estou a realizar. Temos a masterclass amanhã, como já referi, vamos ter outra masterclass dia 14. Irá ser um webinário de introdução ao mercado acionista. Se tiverem interesse sobre o mercado de ações, mercado acionista, podem desde já fazer um like na página do Facebook e, posteriormente, registarem-se neste nosso webinário, está bem? Portanto, acompanhem a nossa página. Nós fazemos diariamente bastantes publicações, como podem ver, sobre mercados financeiros, divulgações económicas, vídeos de análise ao mercado, opiniões, okay? Artigos de opinião, entre muitas outras coisas, ok? Portanto, é interessante para quem tem esta paixão pelos mercados financeiros para poder, então, estar a par de tudo o que está a acontecer, ok? Já agora, voltando aqui também,
Nós temos dois grupos que podem desde já seguir também, que é o grupo do Covid, onde nós, se procurarem aqui por Teletrade Portugal, caso Covid-19, conseguem entrar neste nosso grupo que é aberto a toda a gente, onde nós lançamos diariamente atualizações sobre como é que está a pandemia, como é que está o número de casos, como é que está a situação do desenvolvimento de uma vacina para uma vacina para o tratamento do Covid-19. Portanto, é um grupo que vocês podem desde já seguir e estar a par das últimas notícias sobre o Covid-19 em todo o globo, não só em Portugal como em todo o mundo, está bem? Além disso, além deste grupo, também existe outro grupo, só que este é só dedicado aos nossos clientes, ok? Só os nossos clientes já têm acesso a este grupo, que é o grupo do Trading Room. O que é que nós fazemos aqui neste grupo do Trading Room? Fazemos então análises gráficas, tanto técnicas como fundamentais, para um certo instrumento financeiro. Neste caso, posso-vos mostrar. Temos aqui a análise do par ao do CHF. Basicamente é o par do dólar australiano contra o franco suíço. Nós fazemos isto diariamente, ok? Portanto, diariamente tem acesso a várias análises, a várias opiniões de mercado, para também não só seguirem as nossas indicações, mas também irem aprendendo um pouco como é que nós analisamos o mercado e conseguirem também, a longo prazo e com algum estudo, começar a olhar para o mercado da mesma forma que nós, traders, e conseguirem começar também a fazer estas vossas análises, por vocês próprios, ok? O objetivo passa um bocado por aí. Não só dar indicações do mercado, porque não é esse o nosso objetivo, porque dar alguma indicação de que o mercado vai para cima ou para baixo, mas dar-vos algumas ferramentas para também aprenderem com as nossas análises, está bem? Portanto, mas este canal, à semelhança do que se passa no canal Telegram, que é a mesma informação, é informação que é apenas prestada aos nossos clientes, está bem? Pronto, sendo assim, vou então passar à parte das perguntas e respostas. Tem aqui um chat onde podem colocar as vossas questões. Ok? E enquanto não tenho alguma questão, portanto, aproveitem para tirar alguma questão que tenham. Bem, já estou a ver aqui algumas questões, mas vou deixar que vocês coloquem mais questões. Não tenham receio de colocar qualquer tipo de questão que tenham, está bem? Eu irei responder a todas as questões de igual forma. Portanto, tem aqui um chatzinho, podem então aproveitar para tirar todas as vossas questões, que eu irei então agora esclarecer. Enquanto isso, deixo aqui os contactos da Teletrade, o meu contacto pessoal também, caso tenha algum interesse em falar um pouco mais, tirar mais alguma questão que vos surja noutra hora, ou até mesmo para, se tiverem algum interesse em investir nos mercados financeiros, terem algum apoio. Portanto, se têm aí o meu contacto da Teletrade, ou poderem entrar em contacto connosco, nós podemos apoiar a todos os níveis, está bem? Ok, muito bem. A primeira questão que tenho aqui, e é bastante pertinente, é a seguinte: o que aconselhas para quem está a começar do zero? Neste momento quero operar com. Neste momento opero com uma conta demo, aliás, e com alguns sinais, mas também análise técnica base. O que é que eu aconselho para quem está a iniciar? Efetivamente, o que eu mais aconselho é mesmo um programa de copy trade. Porquê? Porque é uma forma também de já irem rentabilizando capital enquanto estão a aprender.
mas também de aprenderem com as próprias operações dos traders, ok? Imaginem, vocês têm acesso ao copy trading, começam a rentabilizar já algum capital e vão tendo a par dos nossos canais de Telegram. Ou seja, estão a aprender, não estão a cometer erros no vosso capital real e poderão, em paralelo, abrir uma conta demo e sim para começar a experimentar algumas análises vossas. Mas enquanto este processo todo se está a passar, enquanto estão a aprender, enquanto andam a testar alguma estratégia, podem já ir rentabilizando algum capital. Portanto, o que eu aconselho a maior parte dos meus clientes é, para quem está a começar a usar, naturalmente, enquanto estão a aprender, ok? Terem também uma conta de copy trading para irem rentabilizar algum capital, para quando depois quiserem fazer as vossas próprias análises, fazer os vossos próprios investimentos, seja daqui a um mês, seja daqui a 5, um ano ou dois, terem um capital bem maior, que vos dê muito mais conforto, ok? E consigam também rentabilidades maiores e com menos exposição, ok? Dá-vos mais margem para conseguirem operar. Porque é diferente operar uma conta de 1.000 euros ou 10.000 euros. Então, se vocês começarem a rentabilizar com um capital inicial, uma conta de copy trading, ao final de um ano poderão ter mais capital nessa conta e quando quiserem começar a fazer próprias análises, ter uma margem bastante mais confortável para poderem então negociar e começar então este processo de investimento nos mercados financeiros. Portanto, o que eu aconselho para quem está a começar do zero é aprender o máximo possível. Não aconselho sinais, porque por norma os sinais nós nunca sabemos quem é que os mandou, porque é que os mandou, se realmente a pessoa está a usar o sinal também para benefício dela própria ou não, se está só a mandar para nós perdermos algum capital. E portanto, o copy trading é uma garantia de que todas as operações que estejam abertas na nossa conta, o nosso trader também as tenha aberto e também esteja a usufruir delas. Ou seja, se vocês estiverem a ganhar dinheiro, o trader também está. Por outro lado, se vocês estiverem a perder dinheiro, efetivamente o trader também estará então a perder algum capital. Ok? Ok, tem aqui outra questão bastante pertinente que é: num investimento num conjunto de ações, de modo mensal e passivo, poderá ser mais rentável a longo prazo que o trading diário? É assim, depende do tipo de investimento que façam, seja através de CFDs ou compra e venda de ações. Se for através de CFDs, como é alavancado, ou seja, fazer trading diário, acaba por dar uma rentabilidade superior porque é um produto alavancado. Ou seja, com pouco capital conseguem rentabilidades superiores. No entanto, o risco também é superior neste caso. Agora, se comprarem ações e esperarem pela sua rentabilização a longo prazo, naturalmente os ganhos poderão não ser tão altos, porque, e só simplesmente, porque o ativo não está a ser alavancado através de CFDs. Portanto, é um bocado indiferente e depende do tipo de investimento que se faça. Eu, da experiência que tenho tido, acabo por perceber que através de CFDs consegue-se obter um rendimento diário muito mais elevado a longo prazo do que ter propriamente ações. Mas tudo depende do tipo de instrumento que estamos a negociar e como é que o estamos a negociar. Se é compra e venda de ações ou se é através de CFDs que são alavancados. Através de CFDs, por norma, irá dar-nos muito mais potencial para gerar rendimento do que através da compra e venda de ações. Ok? Espero que tenha sido esclarecedor. E já tenho aqui. Ok, eu estou a ter imensas questões, vou tentar ser mais breve a responder, para poder responder realmente a todas, está bem? Ok, próxima questão diz assim: como funciona a conta copy trade? Ok, a conta copy trade é muito simples, é uma conta de negociação com o capital real que vocês têm, normal, igual a todas as outras, só que é associada a um. Ah, desculpem, estava sem câmera. Já agora, ok. É uma conta que é associada e sincronizada à conta de um investidor profissional, ok? Ou seja, um investidor profissional nunca tem acesso ao vosso capital, nunca sabe quem vocês são, nem quanto capital é que tem na conta.
Okay? O investidor profissional, o massa trader neste caso, só sabe que tem pessoas a seguir e todas as operações que o nosso investidor profissional faça serão replicadas automaticamente às contas de todos os outros investidores, de todos os outros clientes que estiverem associados. Portanto, é uma réplica automática dos negócios do investidor profissional para uma conta de um investidor, de um cliente que não tenha ainda tanta experiência. Portanto, é tudo automático, não precisamos estar a acompanhar o mercado. E funciona na proporção do vosso capital. Vamos supor que o nosso investidor profissional tem 20 mil euros na conta e nós temos 2 mil. Se ele abrir um lote de 0.10, ou nós vai ser aberto um lote de 0.01, que é 10 vezes menos o capital que nós temos. Okay? Portanto, 10 vezes menos o lote que nós temos. Portanto, é tudo uma proporção do capital do investidor para a nossa conta de cliente. Okay? Espero ter conseguido explicar, assim, em pouco tempo, mas que seja sucinto. Mas se realmente tiver depois mais alguma dúvida, eu peço que entre em contato através deste número aqui. Pode ser o meu pessoal e eu esclarecerei todas as questões adicionais, está bem? Só mesmo para passar aqui outras questões pertinentes de outros assistentes. Ok. Ok, nos vários padrões de análise gráfica de que falou, qual o horizon temporal que devo considerar para trading diário de CFDs? É assim, se é um trading diário, nós não deveremos estar a considerar um horizonte temporal diário, portanto, time frames diários de 4 horas ou até mesmo de 1 hora. Eu considero que abaixo disso tem muito mais ruído e muitas mais flutuações e que devemos ficarmos apenas por este. Para quem quer fazer um trading diário, ok? Quem quer fazer um trading mais de scalp, ou seja, curto prazo, opta por gráficos temporais mais curtos, minutos. Quem quer fazer um trading diário, aconselho um gráfico temporal, um horizonte temporal diário, ou seja, um dia, no máximo prazo temporal de uma semana, na minha opinião, na minha visão. Mas tudo depende da volatilidade do mercado, como é que o mercado se comportar naquele dia ou naquela semana em concreto. Ok, não sei se tem mais alguma questão, entretanto não surgiu mais nenhuma questão. Sendo assim, pronto, vou dar então por terminado este webinar. Mais uma vez, muito obrigado por estarem a assistir, obrigado por estarem aqui do nosso lado. Deixem então aqui por fim os nossos contactos, podem tirar a fotografia e tomar nota. Qualquer coisa disponham, a Teletrade está disponível das 10 às 7, ok? Para entrar em contacto connosco através dentro desse horário, poderão também visitar o nosso escritório na Avenida Marquês de Tomar, em Lisboa, no número 92B. Ok? Sendo assim, obrigado então mais uma vez, obrigado por estarem aqui do nosso lado e vemos em breve. Mantenham-se a par, mantenham-se a acompanhar o nosso Facebook. Esperemos ver-vos então nos próximos webinários e que tenham gostado essencialmente e que tenham aprendido com este webinar. Ok? Muito obrigado e uma boa tarde a todos.